Cadê o gato? Ah, oi, gente. A gente tá fazendo aqui um vídeo de novo brincando com o gato, mas só que o meu primo não vai ver o gato, ele só vai tentar subir naquele negócio pra ver aonde o gato parou. Aí vamos filmar ele. Acompanhe o vídeo aí, viu? Se inscreva, clique no sininho da notificação pra você ficar por dentro de todos os vídeos novos. Clique no gostei. Vamos lá. Sobe lá. Cuidado com as ferpas, hein? Tem ferpa não? Tá quente? Deixa eu ver. Ai, que medo do gato estar aqui. Tá quente? Deixa eu ver. Tá quente? Tá nada, ó. Tá morno? É. Nem me deu em coleção. Não parece, não. Tem medo do gato aparecer. Ai! Ah! É lama. Ai! Eu tô. Ai, é lama. Que nojo! Deixa eu falar. Então, galera, esse foi o vídeo hoje, até mais. Tchau. Esse foi o vídeo mais curto. Foi do pé à barriga, não foi do pé à cabeça, né? Tchau, gente. Então esse foi o vídeo de hoje. Tchau! Ah, e esquecemos, se você é novo no canal, seja bem-vindo. Tchau!